deputados vereadores. Quero fazer essa fala porque hoje é o encerramento do Agosto Lilás, né? Um mês inteiro onde a gente fala a respeito, né, de ações para prevenção e para coibir a violência contra as mulheres. Uma E parte, hoje nós vereadora temos, Tati. então, né, nossa última palestra, onde vamos abordar as mulheres e a representatividade na política. Quero estender o convite a todos, né, que estão nos acompanhando nesta sessão, para que acompanhem. Teremos então como convidadas a prefeita do município de Pelotas, Paula Mascarenhas. Também teremos a participação da ex-vice-prefeita de Caxias do Sul, deputada estadual Marisa Fórmulo. Teremos essa discussão através da minha mediação, né? E às 19 horas de hoje, então, fica esse convite para que as pessoas acompanhem, né, essa que será a última live do nosso Agosto Lilás, e dizer o quanto eu fico feliz, orgulhosa, né, por fazer parte da Procuradoria Especial da Mulher, onde a gente tem uma pauta tão forte, né, e como eu digo, apartidária, onde a causa principal é realmente as mulheres. E esse Agosto Lilás, então, ele fecha hoje com chave de ouro com essa live, com esse debate sobre a importância das mulheres ocupando esses espaços políticos na tomada de decisões. E tenho certeza que vai ser um encontro, né, de debates muito produtivos. A gente faz o convite para que as pessoas acompanhem através do Facebook, das redes sociais da Câmara Caxias e também através da minha rede social, vereadora Tatiane Frisso. Era isso, senhor presidente. Aguardo todas as pessoas, então, Uma 19 horas nas redes sociais para a gente parte, fazer um vereadora debate Tati. bem interessante a respeito desse tema. Seu à parte, vereador Lucas. Obrigado, vereadora Tati. Só um assunto que eu tinha esquecido de mencionar antes, mas é de informar, enfim, aos colegas e à comunidade que hoje nós teremos uma reunião com o prefeito. Hoje, a Comissão de Agricultura da Câmara terá uma reunião com o prefeito, apresentará uma indicação de aumento, né, dos recursos quando a LOA vier para a Câmara de Vereadores para a área da agricultura. Então, só destacar a atuação, né, da comissão nesse tema que é tão caro e importante para a cidade. 17h30 a gente terá essa reunião com o prefeito Adiló. Obrigado, vereadora Tati. De nada, vereador Lucas. Era isso, senhor presidente. Fica então o convite hoje às 19 horas, através do Facebook da Câmara Caxias e também através da minha rede social. Vamos debater a importância das mulheres na política.